Olá! Mais um vídeo pro canal. Para você que não me conhece, eu sou a Silmara do canal Silmara Top 10. E hoje eu vim mostrar mais um pouquinho das suculentas de 12 reais. Então, caso você tenha interesse, você assiste o vídeo até o final, que hoje vai ter novidade, tá bom? Então, se você tem interesse, vem comigo! E vamos começar. Olha que linda! Eu garanto que você já deve estar falando: ah, lá vem a Silmara com as mesmas. Olha, não são as mesmas. São novidades. Olha só. Diferentes, tá? Uma mais diferente do que a outra, ó. Olha isso. Olha isso. Oportunidade de adquirir essas lindas de viver por só 12 reais. Olha isso. Olha. São espécies diferentes. Ó, essa é uma Pollux. Esta é uma importada, ela é variegata. Porém, eu esqueci o nome dela. Olha, essa também. São linduchas maravilhosas. Linda de viver. Ó. Olha isso. Olha, essa é uma Angel. Essa eu esqueci o nome. Essa é uma das grandonas, tá? Olha essa que linda. Olha essa que maravilhosa. Meu Deus do céu. Quanta linducha num local só. Olha isso. Que maravilhosa. Olha esta. Com as bordinhas arredondadas. Olha esta. Eu espero que eu esteja fazendo bem devagar, porque tem pessoas que me mandou mensagem dizendo que não estava conseguindo acompanhar e nem tirar o print. Então, está super devagar, tá? Quase parando para você tirar um print de quem você quer. Você tira um print, me manda no WhatsApp. Olha que linda essa. E eu estarei te enviando. Olha essa que maravilhosa. Eu tô, ó. Que perfeita, linda de viver. Olha esta, olha essa que linda. São linduchas maravilhosas e diferente, né? Porque o que que a gente procura? Suculentas diferentes. Ó, essa de um jeito. Olha essa, que linda. Olha esta. Olha quanta perfeição no local só. Então, tipo, é pegar ou largar. Olha que linda. Olha o tamanho dessa Angel, gente. Com haste floral e tudo. Tá? Essa é uma Angel. Olha essa, não sei quem é. Acho que eu tenho que ficar na frente assim por causa do sol. Que tá batendo sol. Olha essa. Diferente. Olha essa, também diferente. Olha esta que linda de viver, maravilhosa. Olha só quanta lindeza. Tem que ficar na frente para esconder do sol. Olha essa, gente. Sabe como que é o nome dessa? Essa é uma Valentina. Maravilhosa. Eu tenho a minha Valentina em casa, está linda, grande. Olha essa. Olha essa, que perfeição. Olha esta. Olha esta. Olha esta. Essa é uma Pollux. Essa daqui, eu acho que ela é uma metálica. Essa daqui, não sei o nome. E algumas eu sei o nome, porém eu esqueço, né, gente? São muitas linduchas. E não tem como eu gravar o nome, decorar tudo. Olha essa. Essa ela é uma variegata, tá? Ela é bem linda mesmo. Olha esta.
Que perfeição. Olha esta. Olha essa, gente. Que linda. Olha isso. Que maravilhosca. Meu Deus do céu. Quanta lindeza. O que que você tem que fazer? Você me chama no WhatsApp. Quando você me chamar no WhatsApp, você já deixa o seu CEP. Primeira coisa, para eu consultar o valor que fica para te enviar. Depois você tira um print de quem você quer e aí você me manda. Eu quero essa, ou eu quero esta, ou eu prefiro esta, tá? Só que o que que acontece? É como eu falei e sempre falo. Quer esta? Não espera muito tempo. Viu o vídeo agora? Já tira um print e já me manda. Por quê? Porque pode ser que à tarde eu volte aqui e eu não encontre mais esta aqui, entendeu? Porque são suculentas, novas. E tudo que é novo vai rapidão, entendeu? Então assim, se você quer uma maravilhusca dessa na sua vida, corre. Antes de você falar comigo, já me manda os prints, já me manda o seu CEP. E eu já consulto, já vejo o valor que fica para estar te enviando. E eu já te envio. Silmara, como você trabalha? Trabalho só. Olha que linda essa. Essa aqui é uma outra Valentina. Trabalho somente com transferência bancária. Não adianta você querer me falar de cartão, porque no momento eu não estou passando cartão. Então, às vezes você me manda. Não tem condições de comprar no dinheiro. Infelizmente, eu não tenho condições de conseguir essa máquina de cartão. Se você tiver interesse, deixa no WhatsApp, tá? Deixa no WhatsApp os prints do que você quer. Já transfere o dinheiro, porque o que garante você a garantia sua é você já transferir. Isso garante. Quando você transfere, você garante. Quando você me manda rapidão, é uma forma de eu rapidão já adquirir e já separar a sua. Tá bom? Então não perca tempo, tá bom? Não perca tempo. Essa é uma Crispate. Essa é uma Rosé, que eu esqueci o nome. Legal, né? Sempre eu vou esquecer, mas você sempre vai estar me ajudando. Olha que linda. Deixa no comentário o nome, se você sabe, já me ajuda. Eu sei alguns nomes, mas tem algumas que eu não sei. Se você quiser deixar no comentário, eu te agradeço, tá bom? Olha essa, que maravilhística, gente. Tem que tirar ela. Olha que linda. E outro detalhe. Olha o tamanho do pote, tá? É um pote, acho que é 5 ou é 6, tá? Então as mudas não são grandonas e não são pequenininhas. Porém, é isso. Ó, esse pote tá assim. Mas às vezes você pega um pote assim, ó. Entendeu? Ó, por exemplo, está com 3 mudas, ó. Essa é uma Oreo, tá? 3 mudas. Aí você pede, eu já tenho que te passar. Ó, essa daqui. Vamos ver se dá pra ver. Ó, é uma outra diferente, tá? Aí, por exemplo, essa aqui é uma Dorette. Essa é uma Dorette, certo? Ó, tamanho do pote e tudo. Olha aqui. Essa aqui é uma outra Dorette. Então, assim, vai da sua rapidez. Então, se você quer, corre. Corre, deixa o print, deixa o seu CEP e escolhe a sua. Espero que eu tenha mostrado direitinho, que eu tenha explicado também direitinho como funciona. E é isso. Se você não é inscrito, já se inscreve no canal. Você já deixa o seu like, porque o seu like é muito importante para mim. Beijo, beijo, beijo e tchau!